Agora, a caminhonete dos caçadores de lenda se tornou a caminhonete Mandelão. Os fantasmas e assombrações que se preparem, pois agora eles vão chegar tocando a revoada. Vamos fazer as revoadas nas lendas. E aqui podemos ver os caçadores de revoadas. Esse é Renato Garcia com seu amigo Léo da Hornet do seu lado. Eles, a partir de hoje, vão caçar as menininhas nas lendas com o seu novo som potente. Fala, galera, Renato! Beleza! Hoje, meus amigos, vou mostrar aqui o meu som na caminhonete L200 dos caçadores de lenda. E, gente, chama! vocês vão surpreender. Tá bom. Tá bom, você já sabe. Seguinte, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aí. Uma parada, acho que muita gente no canal não sabe, é que a minha caminhonete dos caçadores de lenda tem um mega som automotivo de competição. E tipo assim, já faz um bom tempo que esse som tá aí. Você pode ver que eu vou pra lenda com ela, olha aqui, ó. Meu Deus Tá precisando de um dó nessa caminhonete aqui, viu, gente? Pode me dar. Cadê o Boquinha que só fica lavando os carrão? Então é o seguinte, mano, isso aqui foi uma parceria nossa entre eu, a Stetson, a Triton, o Roncarate, tá ligado? Vários caras tá com a marca aqui, ó. A Triton, Caçador de Lenda, a Stetson, Roncarate, tá ligado? Então eu vou deixar o Instagram deles aqui na descrição pra vocês seguirem eles lá, porque quem sabe venha um projeto diferente aí. É o seguinte, galera, qual que é o intuito do vídeo hoje? Hoje a gente vai colocar esse som pra torar no máximo. Eu sei as músicas. E eu quero... Beleza. Você vai ser meu DJ. Demorou. E eu quero ver a potência, tá ligado? Porque o Boquinha, mano, o Boquinha me mostrou esse som funcionando. Foi a coisa mais maravilhosa do mundo. Mas, mano, na correria foi pra Amazonas. E vai pra lá, vai pra cá, e correria. Eu não consegui curtir o som. Hoje o que eu quero fazer, Léo? Eu quero fazer aquela banheira de espuma. Você quer colocar espuma na capota e ver se o bagulho treme. Demorou, vamos fazer. Tá, Léo, explica um pouco do som, sabe explicar aqui? Mano, isso aqui é o som, aqui sai barulhão. É o que eu sei de som. Aqui é a biripoca da Tô parafuso. andando aqui, ó, é uma de 1550? 1550. Eu vou explicar pra vocês de verdade. É dois sub de 15. Esse aqui faz o boom. Esse aqui... Não, deixa eu... Vai, Coronado. Ó, aqui temos dois sub de 15, tá ligado? Tá vendo o 15 aqui, ó? 15 Dois sub mil. de 15, isso. Duas cornetas e 4 twister. É isso. Twister? Mas, assim, Moto. eu sei que tem mais 2 carros com somzão na casa. Né? Thiago Reis com cafezinho. Olha o shortinho dele, cara. Tem mais 2 carros com somzão na casa. Será que esse aqui é mais forte? Com Acho que certeza. não, hein? Vamos testar Vai, a vai, taça? vai, coloca aí. Vamos testar a taça? Bora? Vou deixar aqui tá uma taça. Vamos Então ver se vai bora, se quebrar. cair, liga aí, não sei como que liga isso aqui não. Vai, deixa eu ligar, vai. Vamos ligar agora isso aqui. Bom, gente, depois a gente conseguiu ligar o Bluetooth. Porque o que eu falei, mano? Eu não. Essa parte da Automotivas. minha juventude, da minha teve? experiência de vida, eu não tive, tá ligado? Eu pulei essa parte, queria tanto ter. Você tava empinando moto uma hora dessa. É. Mano, eu nunca tive um somzão, é meu primeiro. E pelo que eu sei, que a Stetson falou, a Triton, o Karate, falou que é um som de competição. Ele disse que eu ganho de todos aqui na casa. Então, Léo, aumenta aí, vamos ver se é tudo isso mesmo. Vamos colocar. Vamos ver. Ó, aumentar. Sabe aquele que embolado pra você suar xereca no automático? Ele mesmo, aquele que só você escutar sua xereca na pista automaticamente, é ele mesmo, mulher. Agora a gente vai... Pausa aí, Léo. Ah, tá bom. Vamos encher de espuma em cima, igual todo mundo faz, mano. Vamos lá, vamos aqui. Fechar aqui, beleza. Tem que colocar certinho nas lateral, que diz que não vai molhar o som, né? Verdade? Não. Mano, será que vai... A espuma... Ah, tomara, Quer né? sair daqui pra trás, né? Pra não decepcionar. Acho que é o grave, né? Quando o grave faz pum, ela desce. Bom, galera, agora a gente vai colocar a caminhonete no lugar plano pra água parar em cima do negócio ali. Senão não vai parar. Pode vir. Vou dar pause já. Dá, pô. Ei, Nossa, eu tô ansioso. eu também. Pode ir mais. Na hora que bater, eu falo. Boa, vai, Rê. Faz o nome. Liga aí! Nervoso já. Dança. Caralho, sabe sem querer! Sabe sem querer! Não, eu sabia! Liga aí, eu falei já! Só sem querer! Oi, sem querer. Ah, é pra lavar, patrão. Vamos lavar agora.
Nossa, viado! Oi, que água, viado! Ó, só água, sem espuma. Louco, viado! Tá pica, mano, você viu? Gente, mano. É jogo da Calma aí, pera aí, calma aí. Olha! Cadê? Vai, joga espuma aí! Vai, joga espuma, joga espuma. Vai, vai. Tá fazendo! Dá detergente aí pra mim! Esse cara não faz sua descida ainda, mano. Vai ficar melhor, vai ficar melhor. Vamos abrir, vamos tirar esse aqui, ó. Nossa, é isso, mano, é Vai, isso vai, que eu tô tô vendo que tá de errado. Vai. isso, cara, que tá de errado. Pode molhar o som. Aí, ó. Vamos tirar esse aqui. Ah, tem esse ferro aqui do lado, ferro. Caralho. Tira esse ferro velho aqui. Nossa, não precisa falar assim com o ferro. Tá? Aê. Tá vendo? Se alguém pensar, Léo, parabéns. Aê! Sou o líder dos Não, caçadores. eu tava vendo, mas eu não tava pensando. Aí, ó. Mostra, é forte mesmo. Aê, mais. Aê! Aê! Mano, agora o bagulho vai ficar louco. Mano, agora, ó, tá vendo? Vai começar a fazer uma... Vai! Aí, agora eu vou desolar o pau. Mais água. Pera aí, calma aí, Léo. Que isso, cara? É o canal daí, né? Pô, acabou que esperar bicho. Aí era do meu vídeo. Aí, parou. Mano, será que vai ser muita espuma? Acho que agora vai. Eu acho que Ó, agora... vai. Deixa eu ver. Ó, pode ir? Vem, Rê, vem, Rê. Vai! Vai. Quero aumentar. Agora vai. Aumenta. Aumenta. Aê. Aê. Tá bom, Thiago? Nervoso, viado. Vai que mais que viado, olha. Vai. Vai acontecer o quê? Pode ser que tenha acontecido alguma coisa assim? que não pode ter Fumaça, tá saindo fumaça! acontecido. Como você tá fumaça? Não, você começou. Léo, você queimou o som dele, Léo. Léo, faltava 2 vídeos ainda, Léo. Eu ganhei por WO, então? Ah, molhou o Twitter. Quebrou o som! Coloca os piranha que hoje vai ter sujo. Não pode molhar, mano. Que hoje vai ter sujo. O vídeo é seu! O meu também Não, mas estragou. isso é seu, o vídeo é seu. Quando eu joguei água, o meu também estragou um. É normal, Mas mas... dois. Você estragou um, o Renato estragou tudo! Vamos ver. Ó, Ó, estragou ali. Não, ele clipa, né? Quando ele clipa, ele deve desligar o... na verdade ele queimou esse, que estragou, e aí ele para todos pra não estragar mais. Ou ele estragou todos e parou todos. Não, ele não deixa. Karate! Karate! Vai ter que arrumar, Vou mano. ter que levar no Roncarate. Parabéns, Léo, você ganhou um vídeo. Ah, moleque, deixa que eu arrumo pra você, patrão. Porque vai ter um racha de som, mano. É possível que eu vou. Não tem, não. Mas, velho, não dá nem pra dar uma esquipadinha rapidão, só pra voltar um pouquinho? Pra tirar Vai pegar fogo. Ah, tá porque caiu muita água. Só câmbio eu faço pra você. É? O rato ali que vai jogar água lá em cima. Mano, tava tão legal, divertido. Deu ruim. Eu falei, Léo, dá uma diminuída. Ah, falou. Filma ali, mano. Olha aqui. Estourou a caixa, velho. Olha aqui. É que não pode fazer isso, né? Ah, mas estourou porque molhou, né? É porque na hora que tava caindo muito aqui, antes da gente fazer isso, aí tava caindo tudo aqui dentro, ó. Fazer só uma vez, eu quero ver todo mundo dançar. Merda! Tinha mais 2 vídeos pra acabar hoje! Mas que a vida do cara que tem o som é isso, né? É, o meu já até estragou um falante que descolou. Eu vou tirar a thumb aqui, essa bosta. Seguinte, o Léo
estragou o som. Vai me ajudar nessa, ele vai levar lá no Roncarate. Não foi o Léo que estragou o som, mano. Acontece, Léo, estragou o seu? Acontece, o meu descolou, porque, tipo, mano, o meu não pode. É tipo, é direto em cima do alto-falante o meu. Tipo, tá vendo esse daí que estragou? O meu estragou, tipo, eu joguei água em todos. É mais que o Roncarate vai até ensinar você a mexer, né? E daí você me repassa. É, demorou, eu... Mano, isso aí arruma rápido, né? É, uns 4... Deu ruim, mano. Deu ruim. Né? Vamos lavar agora a caminhonete. Eu vou aproveitar e lavar esse som aí também, não tá? Por que tá cheio de terra, galera? Porque ontem a gente usou ela nas lendas. A gente pega muito estrada de terra. Então, mas é eu isso. vou falar pra ele dar um talento lá pra Então você. leva lá pra mim, mano. Então é isso, cara. Consegui aproveitar um dia o som alto. Um dia. 1 minuto. Durou bem. Então é isso, cara. Durou bastante. Durou bastante. 20 minutos. Se você gostou do vídeo, deixa o like, vamos arrumar esse som. E vai ter racha de som sim, mano. Se conseguir arrumar hoje ou amanhã, eu já vou pro racha de som entre o meu pai, que pra quem não sabe, a Saveiro do meu pai Tem som. Tem som. Ó, olha a thumb aí, tem som. E se eu ganhar do meu pai, eu vou contra a Saveiro do Léo, porque olha o som da Saveiro do Léo. É, mano, tem muitas caixas. Mas os caras falam que o meu som ganha de todos. Não sei, vamos ver no racha. Então é isso, se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, é nóis e fui!